sempre tenho essa pergunta, né? Caio Batagelo aqui botando. Alonso, pergunta para o Patrick se ele e o Patrício podem pintar no UFC. Os dois são monstros, né? Esse momento de transição, mais do que nunca, a galera repete essa pergunta para vocês, né? Essa pergunta é uma pergunta insistente nas nossas vidas. Claro, eu não... Isso é uma coisa muito difícil de responder, porque existe todo um padrão, um protocolo de contrato, né? Não é tão fácil assim, não é tão fácil sair de um contrato de uma grande organização. Existem muitas cláusulas, muitas coisas prendendo a gente. A gente praticamente cresceu junto com o Bellator, e essas cláusulas elas passaram automaticamente para o PFL. Os caras não querem perder, não querem me perder, não querem perder meu irmão. Então, passar para o UFC num momento desse seria muito difícil, assim como foi da metade da nossa carreira para frente. No começo, talvez, mas agora é muito difícil. Eu acho que quem está mais fácil é Patrício. Por quê? Porque ele já renovou muitas vezes automaticamente, aí, sei lá, 14 vezes, foram 14 ou 15 defesas de cinturões, e já acabou até as cláusulas que ele poderia cumprir. Então, acho que o mais próximo seria o meu irmão. Mais fácil, vamos dizer assim, né? Então, hoje você diria que teu irmão está mais... talvez seria... Teu irmão está mais próximo do UFC do que você. Acho que está mais próximo. Eu acho que sim, mas, sei lá, a vida é muito... Falar igual como tem um cara aí que gosta de fazer piada, que eu esqueci o show dele, mas ele fala assim, a vida é uma caixinha de surpresa. Então, tudo pode acontecer. Sei lá, se um dia eu for dispensado do PFL e tentar negociar aí, sei lá, duas lutas, três lutas no UFC, ninguém sabe, né? Como eu falei, a vida é uma caixinha de surpresa. Tudo pode mudar, tudo... Como eu posso me aposentar de vez ou como não. Aí a gente está vendo aí muitos atletas ainda falam que se aposentam, mas continua ativo no mundo. Vai para um... Me perguntaram isso ontem também, mas é uma coisa que eu acho mais difícil de acontecer, que é lutar boxe sem luva. Mas prefiro boxe com luva, porque o boxe sem luva eu tenho medo de acabar quebrando toda a minha mão numa luta dessa. Então, isso é uma coisa que está no teu radar, lutar aí de boxe. De luva. De luva. Sem luva, não. Sem luva, não.